operação nasceu de duas investigações. Uma delas buscava respostas para a morte da vereadora Marielle Franco e do motorista Anderson Gomes. Entre os alvos da operação Entourage estão 4 policiais militares, um bombeiro e outros 16 homens. Segundo os investigadores, uma das maiores milícias da Zona Oeste do Rio de Janeiro. O comando da organização é atribuído a Orlando Curicica, preso em outubro de 2017. Um dos presos na operação de hoje é o policial militar Rodrigo Jorge Ferreira, conhecido como Ferreirinha. Ele foi apontado pela Polícia Federal como responsável por atrapalhar a investigação da morte de Marielle. Os mandados de busca e apreensão também foram cumpridos em batalhões da Polícia Militar e até em celas de presídios, onde alguns acusados já estavam presos. De acordo com a Polícia Civil, o grupo agia com grande poderio armado e cometia crimes como tortura, ameaça, extorsão e grilagem. A investigação aponta que um dos objetivos era criar o monopólio das atividades econômicas por meio da exploração ilegal de diversos serviços, como transporte, lazer, alimentação e segurança. Eu acho que o que o Rodrigo quis dizer com pré-relatório, a disposição que ele tem, a minha também coincide com a dele, é de conversar antes com os líderes para construir um bom relatório, um relatório que vá à comissão já com uma tendência de ser aprovado pela grande maioria e que também já seja um relatório preparado para ir também logo após a comissão, sendo aprovado ao plenário, também com uma composição de uma grande maioria. Não adianta um relatório ideal que não tenha apoio dos líderes partidários. O deputado Samuel é um político experiente, habilidoso, comprometido com a reforma e eu tenho certeza que fará parte do trabalho dele construir uma proposta que garanta a maioria do plenário de 308 votos. Teoricamente, essa votação está dentro do prazo, mas a pergunta é, vai ter quórum? Porque a gente sabe que na segunda-feira é sempre um dia esvaziado, o presidente Davi Alcolumbre convocou essa sessão e está conversando ali com os líderes para tentar garantir a presença necessária. A ideia é votar a 871, que busca ali combater fraudes no INSS, e a 872, que amplia até 2020 o prazo para o pagamento de gratificações a servidores e empregados cedidos à AGU. Essa correria toda tem uma explicação é que o Congresso tem até 120 dias para votar essas medidas provisórias. Essa tramitação começa sempre na Câmara, né, que é a casa iniciadora, e depois o Senado precisa revisar. O problema é que os senadores estão recebendo isso muito em cima da hora e aí tem que votar a toque de caixa sem debater, e isso tem causado um mal-estar ali entre eles. Agora vou falar um pouquinho de reforma da Previdência. O texto recebeu 277 emendas, 60% delas no dia de ontem. Essas emendas serão debatidas e também votadas na comissão especial, e o próprio relator, o deputado Samuel Moreira, pode também acatar essas sugestões no parecer que deve apresentar até o dia 15.